tarde, acho que foi um excelente jogo do rival, acima de tudo. Acho que o compromisso que os jogadores mais uma vez hoje tiveram foi fantástico. Penso que a vitória é inteiramente justa, controlámos em absoluto o jogo. Penso que na segunda parte, depois do intervalo, penso que estávamos a ganhar 3-0 com toda a justiça. Acabámos por deixar de fazer algumas movimentações que nos estavam a levar ao sucesso e passámos ali 3-4 minutos que não fizemos bem o nosso trabalho, aquilo que tínhamos delineado. E o Brunhosa aproveitou para nesse espaço, encurtar distâncias e fazer o 3-2, mas depois, mais uma vez, a equipa deu uma demonstração cabal daquilo que é a sua qualidade, a sua interpretação do modelo de jogo, aquilo que nós pretendemos para a nossa equipa, que é valorizada por um oponente que tem neste momento 0 pontos, mas que não demonstra a classificação aquilo que tem dentro do seu plantel, e penso que a nossa vitória acaba por ser justa e é dignificada por um Brunhosa que tem muita qualidade. Sabíamos as dificuldades que íamos encontrar neste jogo. Encarámos o jogo de forma séria, entrámos a vencer nos primeiros minutos, que era importante. Depois fomos gerindo. Na segunda parte, sofremos 2 golos por desconcentrações nossas e deixámos a equipa adversária entrar no jogo. Depois marcámos 4-2, 5-2 e foi a gerir até ao fim, e acho que começamos a vitória. Parabéns ao Rio Ave, uma equipa que hoje aqui foi muito eficaz defensivamente e nos primeiros minutos muito eficaz ofensivamente, marcamos 3 golos. Não estivemos bem no início do jogo, não estivemos bem na primeira parte, estivemos muito bem na segunda parte, mas não chega. Procurámos, tentámos inverter o resultado, mas a bola não entrou e acabamos por perder mais um jogo. É ingrato para os meus jogadores, dado aquilo que trabalham, aquilo que valem e aquilo que se esforçam para ir em busca de algo mais. Mas vamos fazer tudo para sair deste buraco. Sabíamos de antemão as dificuldades que é jogar contra o Rio Ave, que são fortes no contra-ataque, e a verdade é que começar a perder com o Rio Ave dificulta tudo as coisas. E este jogo voltamos a fazer aquilo que temos feito nos últimos jogos, daí os 0 pontos, que é voltamos a ser incompetentes em alguns momentos do jogo, em que contra a Brunhosa isso está sempre a resultar em golo. E não podemos falhar como temos falhado, e os erros estão a dar golo, mas cabe-nos a nós mudar a situação e convicto de que vamos mudar, porque a Brunhosa não vale 0 pontos, vale muito mais que isso. E nós vamos claramente mostrar isso nos próximos jogos, tenho certeza absoluta disso, exatamente. Muito obrigado.